E aí galera, beleza? Bem-vindos de volta aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Estamos de volta aí com o Lego Marvel Vingadores, né? Vamos aí para a próxima DLC, né? Vamos voltar para pegar os mini kits. Próxima aqui é o Mestres do Terror. Essas outras que eu fiz aqui, tem algumas que estão faltando os mini kits, né? Que eu não consegui encontrar. Mas logo logo voltaremos lá e pegaremos, beleza? Vamos começar aqui então, ó, Mestres do Terror. Tem três mini kits que eu peguei lá, falta sete, né? Então vamos lá. Então vamos lá, né? Vamos ver se a gente consegue encontrar aí os mini kits. Vou pegar um cara grandão aqui, peraí. Se tem alguém. Não. Cadê o outro? Deixa eu ver. Vou pegar esse macacão aqui, ó. Homem macaco. Nossa, ele destruindo tudo aí. Calma, pega aí. Sete mini kits para pegar aqui ainda, né? Tem que achar então, né? Não podemos passar a fase sem achar. Não consegui achar os mini kits. Epa! Nossa! Bravo, esse bicho é bravo, hein? Bora! Vai, tapa, vambora! Quebrar aqui, top! Toma, já levou pra cara. Cheio de guardinha, meu. Mais uma porrada. Pra cá. Ah, tem um. Eu acho que eu já salvei o Adam S ali, mas vamos tentar depois achar, salvar ele, né? Então, vai levar pra cara. Nossa. Quebrar ele na frente. Deixa eu ver se quebra. Não quebra? Não, só a cestinha de comida ali. Opa, esses negocinhos tem que quebrar para pegar os mini kits. Vamos achar o resto aí. Por enquanto ainda não tenho os tijolos vermelhos, não achei nenhum ainda, né? É, para poder comprar as partes lá que mostram onde estão os mini kits, onde tem missão, né? Certo, tudo e tudo mais, né? Mas em breve a gente vai fazer só de pegar os tijolos vermelhos. Opa. Aqui mais uma placa. Pronto, 4 de 5. Tem que achar mais uma só. Ô guarda, sai aí. Nossa, chega a pular, vai rodando, meu. Opa, aqui tem. Pronto, um mini kit já, beleza, falta seis. Quebra tudo, quebra tudo. Nossa, bravão. Nossa, quebra, quebra. Tem que cavar, né? Daqui a pouco a gente entra aqui também. Deixa eu já mudar aqui. Opa, sai daí. Deixa eu mudar aqui, deixa eu ver se alguém cava. Será que ela cava? Não. Também não, não, não. Buscar mais alguém aqui. Deixa eu ver quem é que vai cavar. Aqui a garota esquilo cava. O cara tá batendo nela ali, meu, que folgado. Toma. Cava aí, filha. Cava, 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 cava. O que que tem aí? Construindo o quê? Ah, vamos lá. Opa. Vamos mudar aqui. Quem que desce? Opa. Olha, ele também desce. Eu não sabia não, cara. Legal. Mais um kit. Poxa, ela virou ele também. Que doido. Beleza. Oh, sai daí, sai daí. Ó. Estoura. Nossa. 2 dias depois, né? Agora deixa eu ver aonde é que eu vou.
Sai daí, gordinho, sai daí. Seu naipe. Quebra aqui essa jornal aqui, pronto. Deixa eu pegar aqui agora. Peraí. Pegar a feiticeira ou um desses daqui de baixo. Deixa eu ver quem que eu pego. Barão Mordo, será que ele faz esquema aqui? Vamos ver. Cadê? Aí faz, vamos lá, vamos sacudir tudo. Será que é mais um mini kit? Opa, isso, mais um mini kit. Cadê, parceiro? Pronto, falta quatro. Quatro mini kits. Cadê, tiozão? Vai morrer à toa, parça. Agora pra cá, deixa eu ver. Nossa. Essas bikes, que bate aí, quebra isso aí. Agora tem que congelar aqui o Adão S, né? Deixa eu mudar. Os caras não me ajudam, fazer eles virar aí não ajuda. Calma. Opa, deixa eu ver se consigo derreter ali, peraí. Derreter aquela placa ali. Sai daí, meu. Pronto. Tem mais alguma coisa que eu vi aqui pra derreter. Vamos aí. Ou não. Ah, não tem nada não. Beleza. Aqui, ó. Opa. Rete aí, Capitão América. O que é isso aí? Será nada? Ali eu já peguei. Era um mini kit também, ó. Eu já tinha pego, né? Deixa eu ver o que esse raio faz pra longe aqui. Vai, vai, vai lá. Pode perder as moedas. Bate nele, mulher, né? Não faz nada. Mas levou fogo pra cara. Deixa eu ver se derrete alguma coisa pra cá. Não. Beleza, vamos trocar então aqui o... Cadê o cara que solta flecha? Deixa eu ver se o arqueiro verde faz. Cadê ele? Ah, arqueiro verde. Tô viajando aqui, cara. Confundi com o Lego Batman 3. Cadê o senhor arqueiro? Gavião arqueiro. Sai daí, cara. Aí, vou quebrar aqui, pegar mais um mini kit. Isso. Agora temos que congelar. Olha, sai. Deixa eu colocar aqui alguém que congela. Cadê o Loki? Não, Loki. Sai daí, Loki. Congelar ali e salvar o Adam S. Não sei se já tinha salvo ele já. Vamos ver. Isso. Ah, agora peguei ele. Fique no último. Caré. Vamos subir. É, vamos aqui primeiro. A gente agora tá faltando mais algum mini kit aí, né? Vamos fazer essa parte de baixo já, senão vai ficar muito ruim aí. Quebra aí, quebra tudo. Aí, de novo esse cara. Guarda, vem, guarda, mano. Pronto, mais um ali. Ah, esse aqui tem que ser o gavião arqueiro de novo. Mesmo. Pera aí, né, bater. Ó. Vai explodir tudo. Vamos lá, aqui qual que é? Pra cima, pra baixo e pra baixo. Beleza. Pra cima, pra baixo e pra baixo. Um foguetinho pra coleção. Ou bomba, né? Sei lá que é isso.
Onde já foi feito. Aqui é pra montar aqui, hein? Faz tempo que eu quebrei isso aqui, ó. Vamos ver o que é isso. Guarda chato, sai daí. Temos que abrir alguma coisa aqui. Sai daí, meu. Toma, estoura aí. É, cara de égua. Vamos lá, vamos subir. Mas aqui não precisa pular, né? Vamos subir de boa. Opa, é safe aí. Pronto. Agora já dá na escada, vamos subir, né? Mais um aqui pra gente fazer. Vamos fazer, depois a gente vê se tem, onde tá o resto dos miniquitos, se não achar, né? Direita, cima, esquerda. Direita, e cima, esquerda. Mais um, terminado. Opa, aqui eu preciso de um cara forte. Será que se consegue? Louco, ele é forte, cara. Ficou louco, mano. O homem de ferro chegou, hein? Não, subi lá, quero pegar o mini-kit, meu. Aqui, ó. Olha. Sobe. Ih, mais um mini-kit. Faltam dois. Olha. Pra achar esses dois aí, eu vou falar pra você. Ainda trabalho. Aqui, vamos pegar essas moedinhas aqui, né? Que eu preciso. Ah, onde é que esse cara faz isso? O cara é multifuncional, velho. Que isso? É, aqui com certeza era um mini kit, né, que eu já tinha pego ele já, né? Vai ter que bater no cara lá embaixo, mano. Nossa, deixa eu subir mais um pouco. Não, aqui não tem, nem tem. Que essa gosma aqui? Ô louco, um negócio esquisito. Caramba, onde eu tô aqui? Ah, perto dos caras ali, ó. Ó, todo mundo vai apanhar. Segura aí, velho, pega aí. Ô louco. Já quebra isso aqui? Opa. Quebrou, mas eu não sei. Ah, tem que montar alguma coisa, né? Vou montar. Nossa, o cara tá longe, ainda levou ainda. Opa! Aí, é blindado. Ah! Não vai construir aqui. Ah, tá. Olha aí, parça. Levou mais uma, não posso pegar ele agora não. Opa, tem um mini kit ali dentro, parece. Ah, depois eu pego, deixa eu ver aqui. Ah, tá aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Vai, vamos encher aqui. Abriu. Ah, daí, guarda. Isso aqui entra? Ah, tem que controlar a mulher lá dentro, né, meu? Pera aí, então, deixa eu ver alguém que controle. Quem será que faz isso aí, que eu não sei. Alguém que tenha controle. Será que o Loki faz isso? O Loki é pra fazer, eu acho, vamos ver. Só aí. Ah, o Loki faz. Opa, mais um. Pronto. Vai, vai pra cá. Nossa, esses guardas enchem o saco, velho. Ó, vai levar pra cara. É, foi de grátis. Preciso achar onde tá o último mini kit, cara. Que o problema é que é sem o... Sem um detector de mini-kit a gente fica meio cego, né? Aí, nossa, arregaçou, ó. Já coloca e abre aqui? Toma. Caramba, o cara não morreu. Nossa, mano. Eu não quero matar aquele cara agora, velho. Deixa eu ver quem pode fazer aqui. Vai, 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 nossa, que porra isso. Agora dá. Será que tem um mini-kit dentro? Ah, tinha, né? Mas já peguei. Então tem que achar o próximo se a gente dar continuidade. Ai, daí. Toma.
que achar o último minikit que o cara... Olha, sai daí. Tem que dar continuidade aqui, mas tem que achar o último minikit, meu. Vamos subir, vamos subir. Aí não sobe mais. Olha esse negócio. Eita. Volta. Vou fazer esse bang aqui pra ver. Direita, cima, cima. Direita, cima, cima. Mais um. Agora eu precisava de achar o outro mini kit. Onde que você está? Opa, tem que quebrar ali, ó. Deixa eu ver o que tem que fazer. Cadê o gavião? Aqui. Vou soltar uma flechinha básica. Opa. Ele de novo? O que vai fazer? Será que tem minikit dentro? Ah não, só ligou lá. Só foi isso, né? Cadê o Corvat? Então, beleza, ali não tem mais nada. Vou descer aqui, né? Sai daí, velho. Esses guarda, cara, dá trabalho. Sai, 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 vai, tá. Leva pra cara. Toma. Só levou um socão, rodou, velho. Ó. Eu precisava abrir isso aqui, né, meu? Nossa, taquei fogo na coitada lá. Ai. Como será que faz pra abrir mesmo isso aqui que eu esqueci? Subir. Aqui não faz nada. Acho que aqui nos... Deixa eu ver se quebra, nada. Dá um tapa na orelha desse guarda aí, pronto. Não quebra nada também. Deixa eu ver se tem que fazer alguma coisa pra cá então, peraí. Peraí, meu. É, vamos construir alguma coisa aqui, vai. Aí constrói. Uma bombona, um louco. Para atravessar ventiladores. Tó. Stark Chaelvis. Agora acho que vai arrebentar ali, ó. Aí. Certinho. Precisa de ajuda? Claro, posso falar com você. Ai, daí, não quero falar com você não. Pra cá, rápido. Quebrar aqui. Pronto. Será que é pra fazer? Vamos puxar aqui então essa alavanca. É, não é? Isso aqui dá pra ir de a pé, né? Voando a pé. Cai. Nossa. Toma, termina alto aí, bobão. Vamos subir só pra ver, né? Vai que tem que fazer alguma coisa subindo. É, nós já adiantamos lá, né? Então tá faltando... O quê? Não quebra. Já peguei o que tava ali. Quebrar esse carro aqui, aproveitar, né? Ah, é assim? Tá. Pra cá não tem mais nada. Não. Essa bicicleta, vou quebrar. Não tem nada também. Nossa. O cara é forte, hein, meu. Preciso saber agora onde que tá o último mini kit, velho.
Pega as moedas, pega as moedas. A carne não vai. Puxa vida, hein? Vai ser bem difícil de achar esse mini kit, cara. Ali eu não posso mexer. Vem esse guarda de novo. Cadê a... A aranha faz também, que legal. Sensorzinho. Bom, vou apertar aqui, então, tomara que não seja passada a fase, hein? Cadê aí, tiozão? Pô, vamos lá. Deixa agora quem que faz? Essa da shield, né? Ah, é, vamos lá, vamos transformar aqui em outra pessoa. Cadê a mina? Eu acho que o... Deixa eu ver o Barton se faz alguma coisa aqui, vai. Olha o calça, o Barton não calça. Sai daí, meu. Tó. Calça da shield, né? Não pode deixar ele de fora. Sai! Mais um, agora deixa eu ver aqui se tem como fazer. Não, sai daí, meu. Nossa, matei o calço aqui. Nossa, bombona que ele tem, velho. Quem pode vir aqui agora? Não. Deixa eu ver se eu lembro quem que consegue mexer lá. Caveira de ferro, será que vai? Sai. Ah, ele dá certo. É mini kit, é mini kit, meu. Aí. Último mini kit, belezeira. Agora vamos subir lá e fazer. Vai ter que ser o Barton aqui, né? Só pra gente passar de nível aqui e encerrar. Cadê você, brother? Vamos mirar lá em cima lá. Ai. Mais uma. Pronto, agora é só esperar cair. Ou não, não, vamos subir lá. Direita, esquerda e baixo. Vamos lá, direita, esquerda, baixo. Beleza. Pronto. Agora é a vez do Thor. Cadê, rapaz? Toma, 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 toma. Vai levar uma saraivada. Nossa. Ó. Vai, vem. Não vem, né? Se lembrar que... Ah, tá. Tem que construir alguma coisa. Vamos ali. Ficou forte agora o rapazinho. Passa rápido. Isso. Construir alguma coisa aqui, será que vai arrebentar ele? Ah, que foi pra subir lá, nada a ver. Ó, nossa, levei um choque. Também dei uma pancada nele, né? Vamos ver onde que ele tá agora. Então, se é o deus do trovão, força, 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 força. Já transformou outro carinha ali, sozinho. Ó. No instante da vitória, com a cidade dos Wenis, nosso plano maligno desmantelou-se. Aqueles vingadores ardilosos haviam trocado minha cola por solvente, libertando os prisioneiros. No entanto, eu sigo inabalável, pois... Pronto, finalizamos, né?
Mestre do Terror, pegamos 10 mini kits. Atingimos 92% da fase. Adão Oeste. Aí 10 mini kits. Beleza. 3. Faltou ainda um tijolo amarelo ainda. Mas tá valendo. É isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, favorito, deixe seu like embaixo. Compartilhe nas redes sociais. Se você não se inscreveu, se inscreva no canal, beleza? Até a próxima, hein? Valeu.